Seu ouvido está ruim, Sub-Zero. Reconheci os seus passos, Hanzo. Cadê o Sector? Não vou deixar que ameace o meu clã de novo. A velha fábrica Ciborgues Lin Kuei estava morta e soterrada nesta pedreira. Até a ruptura do tempo. Agora Sector voltou para reativá-la. Ele está modificando os guerreiros Lin Kuei sequestrados do meu templo para fazer um exército. Entendo por que precisa de mim. Podemos entrar por aquele túnel, mas um ataque frontal seria... Sangue. Um perigo desnecessário. Tem uma outra entrada, menos protegida. Qual é o resto do seu plano? Contar com uma ajuda interna. Vamos vingar seu clã. Ele foi convertido contra a própria vontade. Se desativarmos os inibidores comportamentais que controlam ele... Vai atacar o Sector. Os ciborgues Lin Kuei estão conectados a uma única rede. Cyrax pode desligá-los internamente. Quem é a mulher? Eu não sei. Concentre-se em desativar o Cyrax. É essencial. Precisamos de mais candidatos para a civilização. Entregues. Quando a próxima geração estará pronta? Se junta ao Sector. Ele corrompeu os Lin Kuei. Você corrompeu nosso clã quando se juntou com essa escória do Shirai Ryu. Com a ajuda da Crônica, eu vou restaurar a honra dos Lin Kuei. A Crônica reconhece o meu potencial. Fight!
está se enganando, Frost. Essa melhoria, Cyrax. Isso é coisa da Crônica. É para servi-la melhor, Sub-Zero. Defenderemos Crônica e ela reescreverá a história. Então vocês são apenas peões? Agimos para garantir a glória dos Lin Kuei na nova era. Pegue os outros. Vai demorar para ele inicializar. Sector, apareça! Sabe quem eu sou, irmãozinho? Bi-Han? Sim, sou eu. Você foi morto, tragado por uma tormenta de almas. Criações de Quan Chi não morrem facilmente. Crônica me ofereceu um novo clã de soldados. Um clã cujo sombra escurecerá os reinos. Deixe o Bi-Han comigo. Você sempre me imitou, mas dá um péssimo grão-mestre. Defendo os princípios Lin Kuei que achei que você tivesse. Fight. Thank you.
Não somos irmãos. Acredite, eu tenho experiência nisso. Qualing? É você? Está tão velho. E o Scorpion? Explicamos depois. Por enquanto, saiba que temos o mesmo objetivo. Destruir os ciborgues Lin Kuei. Precisamos de ajuda, Cyrax. Posso desativar a rede de comunicações. Ela desligará esta fábrica e todos os ciborgues Lin Kuei conectados. Frost me avisou que vocês tinham virado aliados. Eu não pensei que seria capaz de tamanha desonra sub-zero. Ajude o Cyrax. O Sector é meu. Uma vez, Sector. Farei de novo. O passado que conhece ficou indefinido. Os Ciborgues Lin Kuei entrarão a nova era da crônica. Fight! Adeus, Kuai Liang. Não é o fim. Vou dar um jeito de te restaurar. Tudo é possível. Hanzo e eu somos prova disso. Não me traga de volta na forma de máquina. Não posso viver assim. Máquina ou humano, você tem alma de guerreiro. Enquanto eu for o grão-mestre, você é bem-vindo aos Lin Kuei. Então, até a próxima. Nossa querida Crônica terá tudo o que precisar. Mas não posso dar um preço sem saber o trabalho. Você vai ver. Pode consertá-lo. A estrutura tem danos. Os circuitos estão bons.
Mas parece que alguém limpou o software. O conserto não vai sair barato. Quando estiver consertado, seria possível replicá-lo? Centenas de vezes? Milhares? Não vai ser fácil. Mas tudo é possível. Com a ajuda certa. Sirva a Crônica e ela te proverá. Pode aceitar. Confie em mim. Ou em quem mais você confiaria? Não tava de sacanagem. Ela é um espelho, refletindo o passado. Olha só pra isso. Cinquentão e todo saradão. Ainda falta falar sobre o pagamento. A gente vai receber na nova era. A Crônica vai garantir o dragão negro no topo. Não só no mercado negro. Em todos os mercados. Muito bem. Vamos aos negócios. Conseguiu falar com seu pai? A rede ainda está inativa. Odeio estar tão longe. Meu pai deve estar super preocupado. Paciência. Você vai conseguir. Eu sei que meu pai ainda está vivo, mas... é como ver um fantasma. Entendo perfeitamente. Mas não são fantasmas. São reais. Dá pra ficar mais bizarro? Vamos! Jackson Briggs. Não tenha medo. Vim oferecer a você uma nova vida. Uma vida melhor. Muito generoso da sua parte, já que nem nos conhecemos. Não nos conhecemos, mas te conheço. Quanta bravura você mostrou. Quantos horrores sofreu. Não era esse o meu plano para você. Seu plano? Era para ter se aposentado com distinção. Não humilhado. E bem mais tarde. General Jackson Briggs. Acima de tudo, sua filha nunca serviria. Nem teria de suportar as tragédias que você sofreu. Sua casa deveria estar repleta de crianças. Ajude-me. E ela estará.
Os Takatânios, há muito extintos, também retornaram. Shao Kahn vai procurá-los. Ele precisa do poder deles. A patrulha do Kotal seguiu um grupo Takatânio à colmeia Kaitin perdida. O lar ancestral da Devorah. Devemos começar pelo envolvimento dela na fuga de Shao Kahn. Por favor, me avise o que descobrir. Preciso consultar os deuses ancestrais. Quando partimos? Seu dever é em outro lugar, princesa. Você deve recrutar a rainha Shiva. O apoio dela é essencial contra a Crônica e Shao Kahn. Mas você poderia... A rainha Shiva não confia em mim. Nenhum Shao Kahn confia desde minha batalha com Goro. Shiva sempre teve grande respeito por sua opinião. Quando souber que apoia a Kotal, ela se unirá a nós. Se esse é o meu dever, eu aceito. Obrigado, princesa. Você é minha amiga ou a consorte dele? Foi ideia minha, Kitana. É para o seu próprio bem. Se conseguir a Shiva, Kotal jurará lealdade a você. Não há elo mais sagrado que esse para um Oshtek como ele. Lembro de quando cavalgávamos sozinhos. Minha vida mudou como Kahn da Exoterra. Ainda bem que você não mudou. Você também não mudou muito, apesar dos anos. Continua a ser o nobre guerreiro que conheci na corte do Shao Kahn. E agora você é Kahn. Estou surpresa que nenhuma mulher tenha se tornado sua rainha ainda. Muitas tentaram. E falharam, então? Por quê? Nenhuma delas era você. Há rastros recentes que levam à colmeia. Se Shao Kahn estiver lá, será difícil de encontrar. Os túneis não têm fim. Incendeiem tudo! Se estiver escondido, será incinerado. Kotal, não sabemos se há mais alguém. Somos chamados para algo maior. Temos de ser... Akna! Kuteka! Você sangrará por sua traição, Devorah. Esta aqui age apenas pelo bem da colmeia.
Melhor fugir, Devorah. Kotal é meu. Fight. Por muito tempo. Quer sobreviver? Diga onde encontramos Shao Kahn. Fantasmas do passado. Devorah falou a verdade. Estamos em menor número. Me dê alguns dos seus melhores soldados. Vamos infiltrar o campo e procurar Shao Kahn sem chamar atenção. Sua proposta é muito perigosa. É claro que é. Shao Kahn, Kolkata trabajar. Wakaka Turk, Makakata Rina Koto Kalak. Tohana! Takana, aquí es Tarkata. Ne, ne. Trakati! No. Parga. Fique calma. Parga, não vamos te machucar. Neti, Otono, corra! Estamos procurando Shao Kahn. Shao Kahn? Pactaré Shao Kahn. Yeah.
todos esses anos e você continua a usar as pessoas para conseguir um cargo. Eu conquistei o cargo que ocupo, Jade. Antes de Shao Kahn me encontrar, os exoterranos odiavam os Nagnata. Hoje eles nos temem. Me diga se isso não é progresso. Fight! Entre medo e respeito. Enfileire eles. E execute-os. Todos eles lutaram. Há crianças. Você se esqueceu que eles ajudaram Milena a se rebelar contra mim. Esses não são os mesmos Tarkatanes, Kotal. Um Kahn decente lhes ofereceria a mão, não a espada. Fight. Seu coração endureceu, Kotal.
Culpe-se pela morte dos deuses ancestrais, Raiden. Suas ações alteraram fatalmente o equilíbrio sagrado entre a luz e as trevas. A decapitação de Shinnok foi o golpe final. Você é um bastião das virtudes. Deveria querer expurgar o mal. Eu obedeço à minha mãe. Você foi gerada por Crônica. Como meu irmão, Shinnok. Da sombra para minha luz. A natureza requer equilíbrio. Equilíbrio é perfeição. Você se desviou do seu papel e tornou o equilíbrio impossível. Por isso não há lugar para você na nova era. Você vai fracassar. Kotal Kahn foi capturado, Raiden. O poder conjunto da Exoterra e do submundo irão deter suas forças. Enquanto minha mãe termina o trabalho dela. Não subestime os guerreiros do plano terreno. Entendo por que você se afeiçoou a esses mortais. Tinham almas boas.